da lista de prata, né? Cada vez que aparecem os brasileiros aqui, a torcida vibra, né? Muito, muito. Seu atletismo. Ah, Vinícius, olha o Michael Phelps. Esse aí foi o momento que ele ganhou a 20ª medalha. Ele e os Bolts. Aquele momento ali, ele tinha ganhado a 4ª medalha de ouro nos jogos do Michael Phelps. Por isso que ele fez aquele sinal com as